do Sr. Pedro, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo aqui de Minecraft, pessoal. Hoje eu tô aqui pra falar com vocês. Murder, sim, vocês pedem muito murder, então deixa muito gostei nesse vídeo. Mano, seguinte, galera, eu tô pelado porque vocês vão entender o vídeo de 9 horas, é que eu tô trocando de roupa. Opa, um spoilerzinho aí, hein? Não sei, vocês vão ver o vídeo de 9 horas, é um segredo. Bom, galera, seguinte, segue no Instagram, no Facebook e no Twitter. É muito importante você seguir, eu vou seguir você de volta. Curte minha foto, comenta lá que eu vou curtir a sua e tudo mais. E também, se você curtir live stream, sim, live, segue eu na Streamcraft, o primeiro link de inscrição. Se você não seguir, eu vou lá e vou seguir você de volta, mandar salve nas lives. Lá tem live de Murder, de Bad Wars e tudo, beleza? Então é isso, galera, é nóis e vamos jogar Murder. E por eu estar pelado, vocês vão entender o vídeo que vai ser 9 horas da noite daqui 2 horas, fechou? É isso, tchau e, mano, bora ser o pelado assassino. Fui! Bom, galera, vai começar aqui a partida. Vamos que vamos, então. E sim, eu tô sem roupa. Meu Deus do céu, que perigo, mano. Mas vamos que vamos tentar vencer isso aqui, pessoal. Boa, é um assassino pelado. Vamos que vamos, então, galera. Deixa eu pintar isso aqui. Ok. Ok. My little friend. Calma aí, eu tô com a voz meio falhando, vocês perceberam ainda, galera. Estão falando que é o Gabriel, mas, mano, é o Sr. Pedro, cara. É o Sr. Pedro, mano, você não imagina que sou eu, cara. Bom, ok, em 3, 2, 1. A Jacina vai começar em 3, 2, 1. Oxi. Oh. Uou, o detetive matou alguém errado, impressão minha. Oh, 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 as coisas estão indo bem. Meu Deus! Meu Deus, quase que eu me ferrei. Bom, beleza, calma. Vamos. Perfeito. Ha. Vamos usar o teleporter, né? Nossa, teleporter, cara. Vamos, fechou, galera. Cadê os players, mano? Cadê os players, cara? Ah, leleque, leque, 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 leque. Tem um cara dentro da igreja. Vamos matar ele ali. Nossa, que coisa pesada de falar, mas... é tenso, né? O jogo pra fazer o quê? Nossa. Foi mal, hein, mano? Foi mal, hein, velho? Mas eu te matei, né, cara? Eu te matei. É a vida, né, mano? É o game. Bom. Vamos achar isso aqui de zoeira. Pra gente encontrar logo os players que faltam. Boa. Beleza, falta um, que é a Camila. A Camila vai tomar uma facada e tomou. GG! Conseguimos vencer aqui a partidinha de Murder, galera. Muito top mesmo, pessoal. Espero que você tenha curtido. Mano, meu Deus, eu tô pelado. Vocês vão entender no vídeo das 9 horas o porquê que eu tô pelado. Bom, é isso, então. Bora pra segunda partida e fui. Bom, pessoal, vai começar aqui, mano, outra partida. Segunda partidinha aqui de Murder. Vamos que vamos, então, vencer isso aqui. E, galera, é nóis, mano. Vamos que vamos. Putz, sou inocente, mano. Sou inocente, eu não gosto de ser inocente. Eu gosto de ser assassino. Ah, tô bem chateado. Mas beleza, então, vamos que vamos. Oi, amigão, tudo bom? Você é soldier boy. I know me the big go. I can take you to the throw. Take it to go, take it to bros. Zoeira. Bom, vamos que vamos, então. Quem conseguir cantar isso aí, digita nos comentários. Vai ganhar pro bros. Bom, pera aí. Vim aqui, ó. Tamo com um fragmento. Eu vi uma faca passando na minha cabeça. Ai, pecinho. Bom, beleza. Boa, beleza, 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 beleza. Beleza, é o IP sim, é o IP sim, é o IP sim. Não, não, não. Pera. Ah, não, eles é time. Não vale, oi, Kenha. Mata ele. Mata ele, menina. Não vale, mano, não vale. Ah, não, meu, ah, não. Ela fez time com um cara, velho. É mancada, mano. É muita mancada. Ela podia ter matado o cara há muito tempo, velho. Putz. Mano, qual a pira, velho? Bom, vamos ver o que vai acontecer isso aqui, galera. Eu espero muito que ele mate ela, mas ele não vai matar. Porque basicamente ela é time com ele. Isso é muito roubo, mano. Bom, mas beleza, então. Vamos ver? Bom. Mano, eu não acredito, velho. Ai, mano. Não pode time. Sou vidente pra saber. Olha isso! Ó, oh, tão fazendo time, velho. Ah, mano, que mancada, mano. Não, não, não. Isso é muita mancada, velho, juro. Oxi. Meu Deus do céu, velho. Mano, que
Coisa chata, tô fazendo time, pessoal. Mano, nunca faça um time no Murder. Não tem sentido você fazer time no Murder, velho. What the fuck? Bom, bora então, galera, pra próxima partida e é nóis. Bom, galera, mano, beleza, vai começar aquela partida. E, mano, tomara que não façam um time. Tem as mesmas pessoas aqui, eu espero que eles entendam que time é feio. Eu fui de inocente de novo, tô muito triste. Tô muito triste. Bom, beleza, vamos que vamos. E aí, Combay, beleza? Sai daqui. Sai de mim. Meu Deus do céu, tô pelado, tô sem roupa, tá frio. Vamos, galera. Calma. Deixa eu vir pra cá. Ai, meu Deus do céu! Eita. Teve morte ali, galera. Teve morte ali, eu não tô gostando disso, cara. Eu não tô gostando disso nem um pouquinho. Eita aqui. Eita aqui. Meu Deus. Meu Deus. Não. Ah, mano. Me matou, velho. Galera, eu tô muito sem sorte, velho. Eu tô muito sem sorte, mano. O que tá acontecendo comigo, pessoal? Eu tô muito triste. Só o primeiro vim de assassino, venci de boa. Agora as duas Bom, vamos então pra próxima partida. E é nóis. E se Deus quiser, agora eu vou ter sorte, moleque. Fui. E bom, galera, beleza, mano. Vai começar aqui outra partida. Vamos que vamos, então. E, galera, é o seguinte, velho. Eu tô tendo muito azar, velho. Muito azar mesmo, mano. Juro, de verdade. Muito, muito, muitíssimo azar, velho. Bom. Pô, agora eu sou assassino, vai. Agora eu sou assassino, pessoal. The Soldier, cadê aquele cara? Cadê aquele cara? Cadê aquele cara? Quero matar muito ele. Boa. Matei geral já. Já foi todo mundo. Matei mais um. Vou matar mais um. Muitíssimo bom. Ok. Uou. Beleza, galera. Tá, tamo indo bem. Tem um cara aqui, ó. Um roxinho aqui. Boa, matei. Fechou. Tem em cima da árvore, velho. Eu acho. Eu acho. Ah, não, tá ali, ó. Pera, galera, vamos. Vamos, vou, espada, vai, espada. Renasce. Renasce, minha filha. Pra hoje aqui, ó. Aqui, a menininha. Não é você que tava de time? Hein? Matei também. Bora, galera. Oi. Tudo bom? Matei esse aqui também, vamos que vamos. É a vingança. Ah, aqui você, não era você que falou que eu sou easy? Vou mandar aqui pra ele, easy, boa. Viu? Não é gostoso chamar os outros de easy? Beleza. Vamos que vamos então. Agora pra cá. E... Calma, galera. Creio eu que esse cara está aqui em cima. Eu não duvido. Pera. Cadê o meliante? Oi, tudo bom? GG, mano. Conseguimos vencer aqui. Bora então pra próxima partida, mano. Jogamos muito bem, matamos todo mundo de assassino. Eu falei que o mundo dá voltas, mano. Quem que é o Easy? Quem que é o Easy? Então é isso. Bora que bora pra próxima partida. Vai deixando muito gostei e muito like aí no vídeo, galera. Bom, galera, beleza. Então vamos que vamos. Então começou aqui a partida e fechou, véi. Fechou, pessoal. Ai, meu Deus. Eu sou assassino de novo. Time, Sr. Pedro. Nunca. Eu vou matar geral. Boa. Matei. Beleza. Não, não! Mentira! Ah, mano, mentira, velho. Mentira, mano, mentira, velho. Mentira, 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 mentira. Tô puto, velho. Não acredito que eu morri desse jeito, velho. Não acredito, pessoal. Eu juro pra vocês que eu não acredito mesmo. Que raiva! Ai, meu Deus do céu, velho. Bom, vamos que vamos, então. Galera, é o seguinte, mano. Vamos partir pra próxima partida, tá? Vamos ver como que vai ser. Deixa muito gostei, tô ficando irritado com esse Murder hoje. E é isso, vamos. Bom, galera, vai começar aqui, acho que provavelmente é a nossa última partida de Murder. Vamos que vamos então, e mano, juro, véi, a gente tem que vencer isso aqui, pessoal, porque eu tô tenso, mano. Eu tô muito tenso, porque... Aí,
Meio inocente, que ótimo. Não consigo ouvir mais das coisas. Antes eu vinha de assassino. Oi? Eu te matei aquela hora, mas... Vacina, regou. Bom, vencemos a última partida, pelo menos. Mas, galera, é o seguinte, mano. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Chama de gostei, muito like. Se inscreve no canal. É 3 vídeos todos os dias. 1h30 da tarde, 7 da noite, 9 da noite. Segue eu também no Instagram, que tá na descrição. O Sr. Pedro aí, ó. Segue todas as redes sociais aí. Eu no Twitter, Facebook, Instagram. Se você me seguir, eu vou seguir você de volta. Curtir uma foto sua, fechou? E também, galera, mano. Seguinte, tô fazendo live todos os dias na Steamcraft. Você quer ver jogar Murder ao vivo? Você quer ver jogar Murder. Jogar Bad Wars ao vivo? Skyward ao vivo? Segue eu. Tá o primeiro na inscrição. Cria sua conta e me segue. E é isso, mano. Ativa o sininho pra não perder o vídeo. Tamo junto. Farãozinho. Tchau. Ai, consegui. Meu Deus. Ai, oi. Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo, que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse. E tchau.